Cientistas captaram um som no fundo do oceano, tão alto que foi ouvido a quase 5.000 quilômetros de distância. Registrada em 1997 pelos sensores da NOAA, o som ficou conhecido como bloop. E o mais assustador: nenhum animal conhecido seria grande o suficiente para produzir esse som. Seria uma criatura gigantesca escondida nas profundezas, algo que a humanidade ainda não descobriu. Anos depois, cientistas sugeriram que o som provavelmente veio de enormes blocos de gelo se rompendo no Oceano Antártico. Mas nem todos ficaram convencidos. Agora ouça o som e tire suas próprias conclusões. O verdadeiro mistério não está no que vemos, mas no que permanece escondido, no que ninguém te conta. Agora,